Conta um Conto apresenta De Álvares de Azevedo, Noite na Taverna. Narração Marcelo Fávaro. Capítulo 3. Bertrand. Um outro conviva se levantou. Era uma cabeça ruiva, uma tez branca, uma daquelas criaturas fleumáticas que não hesitaram ao tropeçar num cadáver para não ter mão de um fim. Esvaziou o copo cheio de vinho, com a barba nas mãos alvas, com os olhos de verde mar fixos, falou: Sabeis, uma mulher levou-me à perdição. Foi ela quem me queimou a fronte nas orgias e desmotou-me os lábios no ardor dos vinhos e na moleza dos teus beijos. Quem me fez desabar pálido as longas noites de insônia nas mesas do jogo e na doidice dos abraços convulsos com que ela me apertava no seio? Foi ela, vós o sabeis, quem fez-me num dia ter 3 duelos com meus 3 melhores amigos, abrir 3 túmulos àqueles que mais me amavam na vida, e depois sentir-me só e abandonado no mundo, como a infanticida que matou o seu filho, ou aquele mouro infeliz junto à sua desdêmona pálida. Pois bem, vou contar-vos uma história que começa pela lembrança desta mulher. Havia em Cádiz uma donzela, linda daquele moreno das andaluzas, que não há de vê-la sob as franjas da mantilha acetinada, com as plantas mimosas, as mãos de alabastro, os olhos que brilham e os lábios de rosa da Alexandria, sem delirar sonhos delas por longas noites ardentes. Andaluzas, sois muito belas, se o vinho, se as noites de vossa terra, o luar de vossas noites, vossas flores, vossos perfumes são doces, puros e embriagadores, vós ainda sois mais. Oh, por esse eivar a eito de gozos de uma existência fogosa, nunca pude esquecer-vos. Senhores, aí temos vinho de Espanha, enchei os copos. À saúde das espanholas! Amei muito essa moça, chamava-se Ângela. Quando eu estava decidido a casar-me com ela, quando após das longas noites perdidas ao relento a espreitar-lhe a da sombra um aceno, um adeus, uma flor, quando após tanto desejo e tanta esperança eu sorvi-lhe o primeiro beijo, tive de partir da Espanha para a Dinamarca, onde me chamava meu pai. Foi uma noite de soluços e lágrimas, de choros e de esperanças, de beijos e de promessas, de amor, de voluptuosidade no presente, de sonhos no futuro. Então parti. 2 anos depois foi que voltei. Quando entrei na casa do meu pai, ele estava moribundo, ajoelhou-se no seu leito e agradeceu a Deus ainda por ver-me. Pôs as mãos na minha cabeça, banhou-me a fronte de lágrimas, e eram as últimas. Depois deixou-se cair, pôs a mão no peito e com os olhos em mim murmurou: Deus! A voz sufocou-se-lhe na garganta. Todos choravam. E eu também chorava, mas era de saudades de Ângela. Logo que pude reduzir minha fortuna a dinheiro, pula no Banco de Hamburgo e parti para a Espanha, claro. Quando voltei, Ângela estava casada e tinha um filho. Contudo, meu amor não morreu, nem o dela. Muito ardentes foram aquelas horas de amor e de lágrimas, de saudades e beijos, de sonhos e maldições para nos esquecermos um do outro. Uma noite 2 vultos alvejavam nas sombras de um jardim. As folhas tremiam ao ondear de um vestido.
As brisas soluçavam aos soluços de dois amantes. E o perfume das violetas que eles pisavam, das rosas e madressilvas que abriam em torno dele, era ainda mais doce, perdido no perfume dos cabelos soltos de uma mulher. Essa noite foi uma loucura. Foram poucas horas de sonhos de fogo. E quão breve passaram. Depois a essa noite seguiu-se outra, e muitas noites as folhas sussurraram ao roçar de um passo misterioso, e o vento se embriagou de deleite nas nossas frontes pálidas. Mas um dia o marido soube de tudo. Quis representar de Otelo com ela, doido. Era alta noite. Eu esperava ver passar nas cortinas brancas a sombra do anjo. E quando passei, uma voz chamou-me. Entrei. Ângela, com os pés nus, o vestido solto, o cabelo desgrenhado e os olhos ardentes, tomou-me pela mão. Senti-lhe a mão úmida. Era escura a escada que subimos. Passei a minha mão molhada pela dela por meus lábios. Tinha sabor de sangue. Sangue, Ângela. De quem é esse sangue? A espanhola sacudiu seus longos cabelos negros e riu-se. Entramos numa sala. Ela foi buscar uma luz e deixou-me no escuro. Procurei, tateando um lugar para sentar-me. Toquei numa mesa, mas, ao passar-lhe a mão, senti-a banhada de umidade. Além, eu senti uma cabeça fria como a neve e molhada de um líquido espesso e meio coagulado. Era sangue, era sangue. Quando Ângela veio com a luz, eu vi. Era horrível. O marido estava degolado. Era uma estátua de gesso lavada em sangue. Sobre o peito do assassinado estava uma criança de bruços. Ela ergueu-a pelos cabelos. Estava morta também. O sangue que corria das veias rotas do seu peito se misturava com o do pai. Vês, Bertrand? Esse era o meu presente. Agora será, negro embora, um sonho do meu passado. Sou tua e tua só. Foi por ti que eu tive força bastante para tanto crime. Vem, tudo está pronto. Fujamos, vem. A nós o futuro. Foi uma vida insana a minha com aquela mulher. Era um viajar sem fim. Ângela vestia-se de homem. Era um formoso mancebo assim. No demais, ela era como todos os moços libertinos que nas mesas da orgia batiam com a taça na taça dela. Bebia já como uma inglesa, fumava como uma sultana, montava a cavalo como um árabe e atirava as armas como um espanhol. Quando o vapor dos licores me ardiam a fronte, ela me repousava em seus joelhos, tomava um bandolim e me cantava as modas de sua terra. Nossos dias eram lançados ao sono como pérolas ao amor. E nossas noites, sim, nossas noites eram belas. Um dia ela partiu. Partiu, mas deixou-me os lábios ainda queimados dos seus e o coração cheio de germen de vícios que ela aí lançara. Partiu, mas sua lembrança ficou como o fantasma de um mau anjo perto do meu leito. Quis esquecê-la no jogo, nas bebidas, na paixão, nos duelos. Tornei-me um ladrão nas cartas, um homem perdido por mulheres e orgias, um espadachim terrível e sem coração. Uma noite eu caíra ébrio nas portas de um palácio. Os cavalos de uma carruagem pisaram-me ao passar e partiram-me a cabeça de encontro à lágia. Acudiram-me desse palácio. Depois
Amaram-me. A família era de um nobre velho viúvo e uma beleza peregrina de 18 anos. Não era amor de certo o que eu sentia por ela. Não sei o que foi. Era uma fatalidade infernal. A pobre inocente amou-me e eu, recebido como hóspede de Deus sobre o teto do velho fidalgo, desonrei-lhe a filha, roubei-a e fugi com ela. E o velho teve de chorar suas cãs manchadas na desonra de sua filha, sem poder vingar-se. Depois, enjoei-me dessa mulher. A saciedade é um tédio terrível. Uma noite que eu jogava com Siegfried, o pirata, depois de perder as últimas joias dela, eu a vendi. A moça... A moça envenenou Siegfried logo na primeira noite e afogou-se. Eis aí quem sou. Se quisesse contar-vos longas histórias do meu viver, vossas vigílias correriam breves demais. Um dia era na Itália, saciado de vinho e mulheres, eu ia suicidar-me. A noite era escura e eu chegara só na praia. Subi num rochedo. Daí, minha última voz foi uma blasfêmia. Meu último adeus, uma maldição. Meu último, digo mal, porque senti-me erguido nas águas, erguido pelo cabelo. Então, na vertigem do afogo do anelo da vida, acordou-se em mim. A princípio tinha sido uma cegueira, uma nuvem ante meus olhos, como aos daquele que labuta na treva. A sede da vida veio ardente, e apertei aquele que me socorria. Apertei e fiz tanto em apertar, em uma palavra que, sem querê-lo, matei-o. E cansado do esforço, desmaiei. Quando recobrei os sentidos, estava num escaler de marinheiros que remavam mar em fora. Aí eu soube que o meu salvador tinha morrido afogado por minha culpa. Era uma sina negra, e por isso ri-me. Ri-me enquanto os filhos do mar choravam. Chegamos a uma corveta que estava erguendo âncora. O comandante era um belo homem. Pelas faces vermelhas caíram-lhe os crespos cabelos louros, onde a velhice alvejava algumas cãs. Ele perguntou-me: "Quem és?" "Um desgraçado que não pode viver na terra e não deixaram morrer no mar." "Queres ir a bordo?" "A menos que não prefirais atirar-me ao mar." "Não o faria. Tens uma bela figura. Levar-te-ei comigo. Servirás." "Servir?" E ri-me. Depois respondi-lhe frio: "Deixai que me atire no mar." "Não queres servir? Queres então viajar de braços cruzados?" "Não. Quando for a hora da manobra, dormirei. Mas quando vier a hora do combate, ninguém será mais valente do que eu." "Muito bem, gosto de ti," disse o velho lobo do mar. "Agora que estamos conhecidos, dize-me o teu nome e tua história." Meu nome é Bertrand. Minha história? Escutai, o passado é um túmulo. Perguntai ao sepulcro a história do cadáver cujo guarda o segredo, e ele diz-vos-á apenas que tem no seio um corpo que se corrompe. Lereis sobre a lousa um nome e não mais. O comandante franziu as sobrancelhas e passou adiante para comandar a manobra. O comandante trazia a bordo uma bela moça.
uma criatura pálida. Parecera um poeta, o anjo da esperança adormecendo, esquecido entre as ondas. Os marinheiros a respeitavam. Quando, pelas noites de lua, ela repousava o braço na murada e a face na mão àqueles que passavam junto dela, se descobriam respeitosos. Nunca ninguém lhe vira olhares de orgulho, nem lhe ouvira palavras de cólera. Era uma santa. Era a mulher do comandante. Entre aquele homem brutal e valente, rei bravo ao alto mar, esposado como os doges de Veneza ao Adriático, a sua garrida corveta. Entre aquele homem, pois, e aquela Madonna havia um amor de homem como palpita o peito que longas noites abriu-se às luas do oceano solitário, que adormeceu pensando nela ao frio das vagas e ao calor dos trópicos, que suspirou nas horas de quarto, alta noite na amurada do navio, lembrando-a nos nevoeiros da cerração, nas nuvens da tarde. Pobres doidos! Parece que esses homens amam muito. A bordo ouvia muitos marinheiros, seus amores singelos. Eram moças loiras da Bretanha e da Normandia, ou alguma espanhola de cabelos negros vista ao passar sentada na praia com sua cesta de flores, ou adormecida entre os laranjais cheirosos, ou dançando o fandango lascivo nos bailes ao relento. Ouve-as, junto a mim, muitas faces ásperas e tostadas ao sol do mar, que se banharam de lágrimas. Mas voltamos à história. O comandante a estremecia como um louco, um pouco menos que a sua honra, um pouco mais que a sua corveta. E ela, no meio de sua melancolia, de sua tristeza e sua palidez, ela sorria às vezes quando cismava sozinha, mas era um sorrir tão triste que doía, coitada. Um poeta a amaria de joelhos. Uma noite, de certo eu estava ébrio, fiz-lhe uns versos. Na lânguida poesia eu derramara uma essência preciosa e límpida que ainda não se poluíra no mundo. Bofé, chorei quando fiz esses versos. Um dia, meses depois, li-os, ri-me deles e de mim e os atirei ao mar. Era a última folha da minha virgindade que lançava ao esquecimento. Agora, enchei os copos. O que vou dizer-vos é negro e uma lembrança horrível, como os pesadelos no oceano. Com suas lágrimas, com seus sorrisos, com seus olhos úmidos e seios entumecidos de suspiros, aquela mulher me enlouquecia às noites. Era como uma vida nova que nascia cheia de desejos, quando eu cria que todos eles eram mortos como crianças afogadas em sangue ao nascer. Amei-a. Por que dizer-vos mais? Ela amou-me também. Uma vez, a luz ia límpida e serena sobre as águas. As nuvens eram brancas como um véu recamado de pérolas da noite. O vento cantava nas cordas. Bebi-lhe na pureza desse luar, ao fresco dessa noite. 1000 beijos nas faces molhadas de lágrimas, como se bebe o orvalho de um lírio cheio. Aquele seio palpitante, o contorno acetinado, apertei-o sobre mim. O comandante dormia. Uma vez ao madrugar, o gageiro assinalou um navio. Meia hora depois desconfiou que era um pirata. Chegávamos cada vez mais perto. Um tiro de pólvora seca da corveta reclamou a bandeira. E não responderam. Deu-se um segundo. Nada. Então um tiro de bala foi cair nas águas do barco desconhecido como uma luva de duelo. O barco que até então tinha seguido rumo oposto ao nosso e vinha a proa contra a nossa proa virou de bordo.
e apresentou-nos seu flanco esfumaçado. Um relâmpago correu nas baterias do pirata, um estrondo seguiu-se, e uma nuvem de balas veio morrer perto da corveta. Ela não dormia, virou de bordo, os navios ficaram lado a lado. À descarga do navio de guerra, o pirata estremeceu como se quisesse ir a pique. O pirata fugia, a corveta deu-lhe caça. As descargas trocaram-se então mais fortes de ambos os lados. Enfim, o pirata pareceu ceder. Atracaram-se os dois navios como para uma luta. A corveta vomitou sua gente a bordo do inimigo. O combate tornou-se sangrento. Era um matadouro. O chão do navio escorregava de tanto sangue. O mar ansiava cheio de escumas ao boiar de tantos cadáveres. Nessa ocasião, sentiu-se uma fumaça que subia do porão. O pirata dera fogo às pólvoras. Apenas a corveta, por uma manobra atrevida, pôde se afastar do perigo. Mas a explosão fez-lhe grandes estragos. Alguns minutos depois, o barco do pirata voou pelos ares. Era uma cena pavorosa ver aquela fogueira de chamas, ao estrondo da pólvora, ao reverberar deslumbrador do fogo das águas. Os homens arrojados ao ar irem cair no oceano. Uns a meio queimados se atiravam à água, outros com membros esfolados e a pele a despegar-se-lhes do corpo nadavam ainda entre as dores horríveis e morriam torcendo em maldições. A uma légua da cena do combate havia uma praia bravia, cortada de rochedos. Aí se salvaram os piratas que puderam fugir. E nesse tempo, enquanto o comandante se batia como um bravo, eu o desonrava como um covarde. Não sei como se passou o tempo todo que decorreu depois. Foi uma visão de gozos malditos. Eram os amores de Satã e de Eloá, da morte e da vida, no leito do mar. Quando acordei um dia desse sonho, o navio tinha encalhado num banco de areia. O ranger da quilha a morder na areia gelou a todos. Meu despertar foi um grito de agonia. Olá, mulher! Taverneira maldita! Não vês que o vinho acabou-se? E depois foi um quadro horrível. Éramos nós numa jangada no meio do mar. Vós que lestes o Dom Juan, que fizeste talvez daquele veneno a vossa Bíblia, que dormiste as noites da saciedade como eu, com a face sobre ele, com os olhos ainda fitos nele, viste tanta vez amanhecer, sabeis quanto se coa de horror ante aqueles homens atirados ao mar, num mar sem horizonte, ao balanço das asas que parecem sufocar seu escárnio na mudez fria de uma fatalidade. E uma noite, a tempestade veio. Apenas houve tempo de amarrar nossas munições. Fora mister ver o oceano bramindo no escuro como um bando de leões com fome. Para saber o que é a borrasca, fora mister vê-la de uma jangada à luz da tempestade, às blasfêmias dos que não creem e maldizem, às lágrimas dos que esperam e desesperam, aos soluços dos que tremem e tiritam de susto como aquele que bate a porta do nada. E eu ria. Era como o gênio do ceticismo naquele deserto. Cada vaga que varria nossas tábuas decozidas arrastava um homem, mas cada vaga que me rugia aos pés parecia respeitar-me. Era um oceano como aquele de fogo, onde caíram os anjos perdidos de Milton o Cego. Quando eles passavam cortejando-as a nado, as águas do pântano de lava se apertavam. A morte era para os filhos de Deus, não para o bastardo do mal.
Toda aquela noite passeia com a mulher do comandante nos braços. Era um himeneu terrível, aquele que se consumava entre o descrito e uma mulher pálida que enlouquecia. O tálamo era o oceano, a escuma das vagas era a seda que nos alcatifava ao leito. Em meio daquele concerto de uivos que nos ia ao pé, os gemidos nos sufocavam e nós rolávamos abraçados, atados a um cabo da jangada por sobre as tábuas. Quando a aurora veio, restávamos 5. Eu, a mulher do comandante, ele e 2 marinheiros. Alguns dias comemos umas bolachas repassadas da salsugem e da água do mar. Depois, tudo o que houve de mais horrível se passou. Fim da primeira parte do capítulo 3.